Pode me acompanhar aqui, por favor. Qual é o seu nome? Tá bom. Kathleen. Aqui, senhora Kathleen. Tá. Tá? Pode onde... entrar aqui à sua direita, tá bom? Ah, tá bom. Obrigada, linda. Qualquer coisa é só me chamar. Tá aqui do lado. Oi, Mari. Ih, menina, o que você... Ué, gente. Cadê? Tomou chá de sumiço? Menina? Ah, oi, menina. E aí? O que você achou? Caiu super bem você. Ah, você jura? Sim, se ajustou seu corpo, te deixou mais magra. É o quê? Te deixou mais magra. Me deixou mais magra? Ah, então eu não quero mais, não. Ué, por quê? Ih, que tá falando que me deixou mais magra? Eu não quero ficar magra, meu amor. Eu quero ficar gorda e gostosa do jeito que eu sou. Ah, mas isso é bom. É o que todos desejam. É o que todos desejam ou que a sociedade impõe que nós deseja, meu bem? Quê? É, por quê? Fala pra mim. Por que pra ser bonita tem que ser magra? Por quê? Por que gorda não pode ser bonita? Eu tenho que ficar magra pra ser bonita. Por quê? Hein? Olha só, tô cansada desse papo. Falo mesmo. Senhora é o cacete. Olha só, eu quero uma roupa maravilhosa que cabe em mim, que me valorize minhas curvas. Eu quero um short bem apertado aqui, que a minha barriga pule pra fora. Eu quero um sutiã muito apertado, mas tão apertado que essa parte aqui saia pra fora e dê tapa na cara de quem fala mal de mim, meu bem. Entendi. A senhora quer uma roupa igual a que a senhora entrou aqui na loja. Tá falando que eu me visto igual gorda? É uma indireta isso? Não. Ah, tá. Eu tô dizendo que a senhora é gorda. E quem é você pra falar o que eu sou ou que eu não sou, meu bem? Hein? Quem é você pra falar assim comigo? Assim como? Dizendo que eu sou gorda, que eu posso ser feliz, que eu sou gorda, que eu me visto como gorda, por quê? Não, eu disse que a senhora se vestiu igual uma gorda, porque agora essa roupa que a senhora tá usando te deixou mais magra. Aí, você acha mesmo? Sim, como disse antes, ó, caiu perfeito em você. Pode levar. Jura? Ai, então vou levar. Pega mais três desse. Vou parcelar em 12 vezes, hein? Vou lá em cima pegar seu número. Mas essa roupa que a senhora tá usando te deixou mais magra. Ah. E quem é você? Ah. Assim como é você que fala. É, quem é, que fala assim? É.